Acho que eu sei o que o Burns está aprontando. O suposto hambúrguer vegano dele contém... Espera só. Tá esperando? Uhum. Lá vai. Carne. Ah, que história é essa? Todo esse tempo eu tenho comido carne. Ai, eca. Ai, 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 não. Foi por isso que eu cresci um pouco. Isso é só uma teoria. Acredita nisso? Não, só queria o rastro do teu hambúrguer. Ah. Fábrica de plantas. Andar do extermínio. Eu não quero nem ver o que tem dentro.